Canção Nova. O período de expediente da presente sessão será destinado a comemorar os 33 anos da fundação da comunidade Canção Nova, nos termos do requerimento número 901 e 1008 de 2011, do nobre senador Antônio Carlos Valadares e outros. Tá, peço nesse momento que o nobre senador Antônio Carlos Valadares, o primeiro signatário do presente requerimento de sessão, compõe a mesa. Por favor, doutor. Senador Antônio Carlos Valadares. Convido o cofundador da comunidade Canção Nova e presidente da Fundação João Paulo II, o senhor Wellington Silva Jardim, nosso querido Eto. Convido a nossa cofundadora da comunidade Canção Nova e vice-presidente da Associação Privada Internacional de Fiéis, senhora Luzia Santiago. Convido o vigário-geral da Diocese de Brasília, referendíssimo, o senhor padre Jorge, está representando nesse ato o nosso arcebispo do Distrito Federal, por favor. Convido o deputado federal e apresentador do programa Mais Brasil, da TV Canção Nova, excelentíssimo senhor deputado Eros Biondini. Convido o deputado federal e apresentador do programa Papo Aberto, da Canção Nova, excelentíssimo senhor deputado federal Gabriel Chalita. Demais autoridades, para a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, referendíssimo senhor Geraldo Martins, os citados que se sintam compondo a mesa, representando o presidente cardeal Raimundo Damasceno, primeiro conselheiro da Nunciatura, referendíssimo senhor Monsenhor Pier Jorge Bertoli, representando o Nuncio Apostólico, Dom Lorenzo, os intérpretes aqui representados. Nesse momento, convido a todos para que, de pé, acompanhamos o hino nacional que será cantado pelo Coral do Senado sob a regência da maestrina Lícia Mendes. Está a justiça clara.
que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és o Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil.